E nós seguimos agora com outras informações do governo federal em mais uma edição do Repórter NBR. A segurança pública é tema de um debate que acontece nesta tarde no plenário do Senado Federal, com representantes do Executivo e especialistas da sociedade civil. O repórter João Pedro Neto acompanha e tem os detalhes ao vivo para a gente. Olá, João Pedro, boa tarde para você. Boa tarde, Roberto. Boa tarde a todos. É isso mesmo. Olha só, começou há pouco mais de uma hora, cerca de uma hora e meia, essa sessão de debates aí sobre a questão da segurança pública, como você falou, Roberto, aqui no Senado Federal, no plenário do Senado Federal. Essa sessão convocada aí pelo presidente do Senado, senador Eunício Oliveira. Participam aí pelo governo federal os ministros da Defesa, o interino da Defesa, general Joaquim Silva Luna, também o ministro extraordinário da Segurança Pública, Raul Jungmann, do recém-criado Ministério da Segurança Pública, ministro Raul Jungmann, além do ministro-chefe do Gabinete de Segurança Institucional, o Sérgio Etigoin. Também participam, como você falou, Roberto, representantes especialistas aí da sociedade civil, como, por exemplo, o presidente da Associação Nacional de Delegados da Polícia Federal, presidente da Associação Nacional de Procuradores da República e representantes de entidades como o Fórum Nacional de Segurança Pública e o Laboratório de Estudos da Violência. A gente lembra que essa questão da segurança pública, né, Roberto, tem sido aí um debate aqui no Parlamento, onde vários projetos têm tramitado, vários projetos importantes nessa área têm tramitado, e também no governo federal, que além de ter decretado a intervenção federal lá no estado do Rio de Janeiro, também criou recentemente esse Ministério Extraordinário da Segurança Pública para justamente coordenar e integrar as ações aí nessa área juntamente com os estados. Então, no começo dessa sessão de debates, Roberto, o ministro interino da Defesa, que fez uma fala já na abertura aí dessa sessão, ele disse que a questão da segurança pública é uma prioridade nacional e também uma questão de urgência, urgência nacional. Ele destacou aí que as ações das Forças Armadas lá no estado do Rio de Janeiro são de garantia da lei e da ordem e disse que as Forças Armadas estão preparadas para atuar dessa forma e que é preciso entregar resultados para a sociedade. Vamos ouvir então um trecho aí do que o ministro falou agora há pouco. Vamos ouvir. Há necessidade de que se entregue resultado nesse esforço que está sendo feito agora no Rio de Janeiro e nas outras áreas que são necessárias. Temos empenhado também, como Força Armada, na nossa fronteira, no estado lá do senador Romero Jucá, lá em Roraima, exatamente no limite em Pacaraima, uma área que conheço bastante. Tenho dois filhos que nasceram naquele então território federal de Roraima. Outro esforço que as Forças Armadas estão fazendo ali naquela área. Então, o que se pede, me entregue resultado. Vai haver uma convergência de esforços, e esse é o principal, pelo menos no meu entendimento, dessa intervenção que os colocou, o interventor, casualmente, é o militar que está lá, é reunir esforços. Reúna as pessoas que estão ali juntas para poder trabalharem. Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Civil. Coloque essa gente para se entender, para trocar informações, para juntar esforços. Princípio da física, a somatória de vetores tiver toda apontada na mesma direção, o resultante será maior. E que, em vez de ter atrito, tenha esse trabalho. Definição elementar de física. O que é trabalho? Trabalho é força vezes deslocamento. Se um desses fatores for zero, o resultado é zero. Se houver muito esforço para deslocar nada, não teve trabalho. Teve atrito, teve esforço, então não houve nada. Então, é essa percepção diria, do Ministério da Defesa, mas das Forças Armadas, ao serem convocadas para esse tipo de missão, estarem prontas para atender. E o debate sobre violência e segurança pública é aberto à participação da sociedade. Basta acessar o portal e-Cidadania ou ligar gratuitamente para o Senado Federal. A segunda etapa de implantação do e-social para empresas começa em julho. Agora são as companhias com faturamento anual superior a R$ 78 milhões de reais que devem incluir no sistema as informações relativas aos empregados. Esta fase do programa é destinada às 14 mil grandes empresas do país, que empregam 15 milhões de trabalhadores. Essas grandes companhias vão ter que fornecer informações sobre vínculos empregatícios, quantos funcionários foram contratados, quantos demitidos, quantos estão afastados, por exemplo. Com e-social, os empresários vão enviar informações trabalhistas, previdenciárias, fiscais,
de uma forma muito mais simples. Antes, as empresas já tinham que fornecer esses dados, mas agora, com o sistema, em vez de preencher vários formulários e entrar em muitas plataformas, os empresários podem enviar todos esses dados de uma só vez. Ele traz benefícios para o governo, que passa a ter informações de mais qualidade, né, que vai permitir com que ele planeje políticas públicas muito mais assertivas, né, com dados qualificados, vai facilitar a fiscalização dos processos trabalhistas, previdenciários e tributários. As empresas terão redução significativa de custos, pois hoje elas estão obrigadas a transmitir periodicamente 15 informações para os órgãos de controle. Isso tudo vai ser substituído gradualmente pelo E-Social. O E-Social é um projeto conjunto do governo federal que integra Ministério do Trabalho, Caixa Econômica Federal, Secretaria de Previdência, INSS e Receita Federal. São 5 fases para a implementação completa do programa. Até janeiro do ano que vem, as micro e pequenas empresas e os microempreendedores individuais que possuem empregados terão que aderir ao programa. No ano que vem, as empresas públicas também vão passar a usar o E-Social. Esta fábrica em Brasília produz telhas, chapas, tubos industriais para as indústrias de metalurgia, serralheria e construção civil. Aqui trabalham 450 pessoas. Para a diretora da empresa, o novo sistema deve facilitar a consolidação dos dados. Vai facilitar porque o envio antigamente era feito, mas a consolidação dessas informações é que eu acho que era mais difícil. Essa ferramenta já está levando todas as informações que iam de formas fragmentadas e em diferentes relatórios. De acordo com a Receita, os empregadores que não enviarem as informações dentro do prazo não conseguirão incluir dados nas outras fases, já que as etapas iniciais funcionam como pré-requisitos. As empresas que não observarem as datas podem ser punidas e receber multas. E agora a gente vai ao vivo para o Ministério da Saúde, onde está o repórter Pablo Mundim, que acompanhou a coletiva que encerrou agora há pouco com o ministro de Saúde, Ricardo Barros. Olá, Pablo, boa tarde para você. Boa tarde, Roberto. Boa tarde a todos. Exatamente. O Ministério da Saúde lançou há pouco a campanha de vacinação contra o sarampo no estado de Roraima. A meta é vacinar cerca de 400 mil pessoas. Até o momento foram confirmados 6 casos de sarampo em Roraima, todos venezuelanos. Foi registrado apenas uma morte de uma criança venezuelana, mas o Ministério da Saúde ainda não confirmou a causa. Lembrando que Roraima tem recebido centenas de venezuelanos devido à crise humanitária no país vizinho. O Ministério tem reforçado a cobertura no estado. Até o dia 23 de fevereiro, foram aplicados 2 mil doses e capacitados 277 profissionais no estado e na capital, Boa Vista. Eu volto com você, Roberto. É isso aí, Pablo. Obrigado pelas informações, um bom trabalho para você e nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.